Family House e é a loja da família e na casa que tudo acontece. Você quer conforto e design. E preço excelente. Olha, sofazão que você está vendo, é extremamente confortável. É fabricação própria e tem outros modelos também. E eu vou te dar um exemplo de sofá de canto. Escolhe tecido, olha só o preço. 18 vezes de 189. E quer mesa? Tem também. Olha ela aí. 1,20 por 90, já com as quatro cadeiras. Escolhe a cor do estofamento, a cor do tampo da mesa também. 18 de 119. Eu vou falar deste sofá, a partir de 18 de 129. A pronta entrega. Tem outros tamanhos e você escolhe a cor também. Onde você encontra? Olha lá. Anota. Moji das Cruzes, Interlar Aricanduva, Maginal Tietê, Osasco. E aqui em Guarulhos, na Avenida Antônio de Souza, 500. R$ Não perca tempo e aproveite, porque aqui é muito fácil de chegar também, ó. Family House Decor, a loja da família.